Boa noite, com pedido de desculpas. Domingo que vem, domingo passado eu não pude vir, estava muito gripada. Vocês ainda vão estranhar um pouquinho a minha voz, mas é um prazer voltarmos neste horário e contatarmos, usarmos a vidência e falar sobre paranormalidade. Boa noite, João. Boa noite, Rosa. Não tem problema, continua falando, Rosa, a câmera está aí. Está tudo bom. Pois eu dou boa noite. Desculpe, a gripe foi muito forte, não me deixou vir, mas eu pensei muito em vocês e espero que todos que eu não pude responder semana passada por não estar aqui, eu possa agora tirar as dúvidas e usar a vidência e falar sobre todos os assuntos que todos os domingos nós falamos, com a tranquilidade, a leveza e a verdade que paranormalidade precisa, que dons precisam ser falados com simplicidade, com postura e com uma verdade que todos nós temos de alguma forma. Dá para dar boa noite para ti, João? Agora, né? Estou, tamo aí, tamo. Boa noite, queridos internautas. Domingo passado a gente não esteve aqui, mas todos agora vamos, como sempre, todo domingo aqui às 22 horas, programa Avidente, aqui na UTV. Também eu queria lembrar que vocês podem participar do nosso programa através do chat, mandando as perguntas para a Rosa usar a vidência, e também você pode mandar um e-mail para o nosso programa para a gente poder saber se investigar algum caso paranormal, alguma casa mal-assombrada, né? Mandem para nós as suas informações, se vocês sabem de algum caso para a gente poder investigar, mandem para a gente no e-mail avidente@altv.com.br, avidente@altv.com.br. E também alguns temas também, né, João? Sugerindo temas do nosso programa, claro, como hoje tem um tema, né, que a gente até ia abordar no domingo passado, que a gente passou para hoje, que é curas espirituais. Mas antes também eu queria lembrar que agora nós estamos com um blog aqui no site da UTV, né, o blog do programa Avidente, onde a Rosa já postou várias matérias interessantes sobre como interpretar as suas percepções, né? Então já tem o blog, veja aí no site da UTV, o blog da Avidente. É isso mesmo. São sempre novidades, mas nunca saindo da linha da proposta do programa e da Avidente. Nosso programa, ele vive, ele se mantém numa proposta que é falar sobre dons, paranormalidades, fenômenos, desorganizações de paranormais, organizações de paranormais, as diferentes leituras que cada paranormal usa, traduz, interpreta. Então, isso é um ponto que paranormal significa todos nós, como você usa a sua sensibilidade. Você pode ser vidente, mas vai traduzir, usar e trabalhar a sua sensibilidade diferente do que da minha como vidente. As diferenças é que acrescentam e fazem evoluir o conhecimento dessas capacidades. Estamos aqui já dando boa noite aos nossos amigos do Thiago NZ, a Rezinha Quintíssima, a Kel, a menina Beni Cassim, a Manchinha, o Nelk, Nelcael, o JJAP, então, o Cláudio de Suzano, já está todo mundo no chat aqui com as suas perguntas. Logo depois a gente fazer os comentários sobre
o nosso assunto, a gente já começa a responder as perguntas do chat. A Rizinha quentinha? Nossa amiga. Com esse frio, minha amiga, tu consegue ainda ficar quentinha? Vocês nem imaginam como nosso inverno está pegando, né? Paramos. Perfeito. Então, Rosa, hoje a gente até teve, né, vários casos aí, o pessoal falando sobre cura espiritual, o que não é cura, não, o que é possível curar, né? Vamos entrar nesse assunto, até porque a gente tem algumas experiências aí também, assim, até me meio fantasiosas, né, que a gente conheceu. Até me perguntaram se eu fazia a cura, eu respondi que eu sou vidente, a minha direção é outra. A cura, como nós temos a razão, as emoções e a sensibilidade, há vários tipos de curas. A cura emocional, que são catarses, que seria muito mais apropriado se trabalhar com psicólogo, mas as religiões estão já tentando dominar. Quer dizer, você tem um problema emocional, você é negativo, você gera ansiedade, você é direcionado para problemas espirituais. Há uma diferença entre problemas espirituais, problemas emocionais e problemas orgânicos. Ninguém vai curar um organismo. Não existe isso. Tanto é que não existiria os hospitais, médicos, e não precisaria a doença se fosse tão fácil curar. Existe sim a cura, mas a conexão da pessoa com alguma coisa que ele acredite, algum fenômeno, no sentido mesmo de fenômeno, de sincronia perfeito, que a pessoa se cura. Agora, aquela cura que tu está sendo tratado pela ciência e vai para a religião e a religião diz que tu cura, não. Ela vai te dar suporte emocional, vai deixar você tranquila para que o tratamento entre em um processo mais leve, mais tranquilo. Há uma diferença, porque às vezes as pessoas estão se tratando, vão para a religião, curou. Não. A cura é quando a pessoa está com uma doença e ela entra na sincronia, mas é ela com a força, com Deus, com a fé dela. Há outras curas, são psicológicas, são energéticas, porque quando você, como sensitivo, como telepata, não sabe o que é, você pode absorver uma doença, um sintoma de algum morto. Você está absorvendo aquela energia sem saber. Você trabalhando o seu potencial, a sua capacidade, você elimina essa sintonia com o espírito e você naturalmente vai eliminar as doenças. Há diferenças. Não é tudo espiritual, tudo é espírito, tudo é diabo. E sai disso, porque o pior diabo é a nossa razão. É o homem querendo alguma coisa e não conseguindo. São as nossas frustrações, nós somatizamos muito e nós enfraquecemos, e ao enfraquecer nós criamos doenças. Temos as doenças imaginárias, as doenças somatizadas, as doenças absorvidas por um sensitivo, que são doenças de energética, sim, que aí você trabalha a sua espiritualidade, o seu potencial, você bloqueia o que você está absorvendo, e as orgânicas, que se fosse assim, eu vou contar uma história para vocês. Há muitos anos, no tempo que eu morava em Cachoeirinha, Porto Alegre, grande Porto Alegre, eu fui no hospital, atendeu uma senhora, e de lá fui atendendo muita gente. Aí passou um tempo, uma moça foi com o pai da minha casa. E ela era muito, muito apegada ao pai. O pai estava cheio de problemas e disse, olha, não se preocupe que em seguida, você vai se ver livre disso tudo. Mas vai se ver livre disso tudo significa que 2 meses depois o homem morreu. Tudo bem. Passou um tempo, a mãe da moça que tinha ido lá em casa com o pai, chegou e disse, a minha filha está paralítica, está no hospital. E eu sabia que o pai tinha morrido. Ele disse, a sua filha está paralítica? Rosa está paralítica, não caminha. Isso é interessante. E eles vão tirar a água da espinha. Mas se a menina era, a mulher era missíssima, tinha uma dependência emocional do pai. O pai morreu, o que aconteceu? Ela se travou, ela não, foi emocional, ela não conseguia caminhar porque perdeu o apoio do pai. Aí eu, olha só que cura fantástica. Aí eu disse para ela, eu disse para sua filha que ela saia de lá antes de botar aquela na coluna, porque se...